gente querida. Fala, oi, minha gente querida. Princesa. Minha gente querida, isso mesmo. O tema do aniversário da Heloísa vai ser Brilha, Brilha, Estrelinha. Bom, eu escolhi esse tema por algumas razões, né? Quem me acompanha aí há muito tempo, desde a gestação dela, sabe que nós tivemos um início de gestação um pouco conturbado. Eu tive uma ameaça de aborto, vários sangramentos e a vida dela pra gente é uma vitória e a gente tem absoluta convicção de que ela nasceu para brilhar, que Deus tem um propósito lindo na vida dela. E ela simboliza isso pra gente, né? Veio realmente pra brilhar nas nossas vidas. Óbvio que também tem uma referência com a musiquinha que a gente colocava muito pra ela quando ela era recém-nascida, pra ninar mesmo, pra acalmar. Então a gente sempre colocava Brilha, Brilha, Estrelinha, né? E eu também me agarrei a um versículo na escolha desse tema, vou deixar aqui, é o Salmos 147, versículo 4, que diz assim: Ele determina o número de estrelas e chama cada uma pelo nome. Então, de fato, a Heloísa está aqui porque Deus determinou que ela estivesse, né? Veio de uma gravidez inesperada, de uma gravidez com risco no início e tá aí, né? Brilhando nas nossas vidas. Então, hoje eu vou compartilhar com vocês o convite que eu fiz para o aniversário dela, um convite simples, como eu sempre faço. Tudo que eu faço para as meninas é muito simples, mas é com muito amor. Eu realmente gosto de fazer, de me entregar. É, para mim é uma terapia botar a mão na massa e realmente fazer muitas coisas da festa. Eu só vou tampar a parte aqui que tem o endereço, mas vai dar para ver bem, tá? Ó, esse aqui foi o convite, o modelo que eu escolhi. Ele vai ser entregue assim, por isso que eu tô mostrando assim, mas depois eu mostro em detalhes pra vocês, tá? Ó. Ó, então ele é assim. Eu fiz com EVA aqui atrás, ó. É um EVA que você já compra pronto, ele já é brilhoso assim, cheio de glitter. Então eu fiz rosa e fiz a estrelinha dourada. Eu fiz a impressão em um papel que eu não sei se dá para vocês verem daí, mas é um papel brilhoso. E eu coloquei uma cola com glitter nessa estrelinha aqui que foi impressa. Então é Brilha, Brilha, Estrelinha. Heloísa vai brilhar dia 15 de dezembro, às 16 horas. E aqui tem uma outra estrela. Então ele é assim nesse formato. A tag com os nomes ficou assim. Eu coloquei num saquinho, né, de estampa de estrela com a tag de estrela. Então eu cortei uma estrela com EVA também. Esse EVA de glitter furta cor, né? A impressão no mesmo papel. Daí eu coloquei o nome do convidado, no caso aqui o Lucas e o Benjamin, que são os priminhos. Aí em todos eu coloquei assim: quero ver vocês brilharem. Se for só uma pessoa, quero ver você brilhar. Que é um trecho da musiquinha, né? Eu achei que ficou muito, muito fofo. Daí, para amarrar, eu escolhi essa cordinha. Fiz tudo à mão, cortando com tesoura normal. Não tem nada demais. É um convite super simples. Eu espero que vocês tenham gostado de saber o tema do aniversário da Lolozinha. A festa vai ser no nosso condomínio, no salão de festas. A princípio ia ser aqui em casa mesmo, mas conversando com o Rafael, a gente decidiu fazer realmente uma coisa assim, mais parecido com o que a gente fez pra Rafaela, pra nossa caçulinha agora. Então é isso, gente. Se você gostou, não esquece de deixar o seu gostei, se inscreve aqui no canal, porque os próximos vídeos sobre a festa virão muito em breve, tá bom? Um beijo, fica com Deus, até o próximo. Tchau!